Fala galera, amores e amoras, meu povo e minha pova. Tem uma novidade para vocês. O Fighter hoje namorou pela primeira vez. Eu fiquei muito feliz. Muito feliz, não porque ele namorou, mas de ver ele brincar com outra cachorra, né? Porque o Fighter, ele é meio brigão e desde que ele brigou com a Agatha, brigou com a roupa, ele começou a brigar com os cachorros todo, ameaçou brigar com Argus. Eu tive que separar ele, coloquei ele na varanda de trás da casa. Então ele é meio solitário, né? Ele vê o Bruninho pela grade, que ele cresceu com o Bruninho, ele nunca brigou com o Bruninho, mas eu não arrisco deixar ele junto. E o meu vizinho, ele cria uma pitbull tradicional. Ela é pet, né? Ela tava até com samurai, samurai ficou um tempo na casa dele lá, e aí ele pediu para deixar cruzar o Fighter com a cachorra dele. Eu deixei, eu já tinha falado para Alex que eu queria muito que o Fighter cruzasse para mim ver como ele ia se comportar, né, com a fêmea no cio, e eu tinha até pensado em sortear uma cruza do Fighter. Eu falei, ah, ninguém vai querer o Fighter não, meu Scooby-Doo, ninguém vai querer ele não. Mas aí, enfim, esse meu amigo veio aqui e falou: ah, deixa cruzar aí com a filha do Argus, não sei o quê. Falei: tá, vamos deixar. E quando o Alex mandou colocar a fêmea do lado de lá do portão, eu não filmei essa parte, né? E o Fighter tava do lado de dentro. Tá tudo filmado aí, vocês vão ver já já. E aí o Alex falou, não tem como, não tem como, ele é brigão, ele vai bater nela. Ó, Débora, não tem como, ele já meteu a cara aqui, tentou morder ela. E ele tava até com o focinho machucado. E eu falei, cara, para de falar mal do meu cachorro, vocês só falam mal do meu cachorro. Meu cachorro é galanteador, vou soltar ele que ele vai pegar ela. E o Alex falou, você vai arranjar ideia, faz até brigão, faz até brigão. Falei, Alex, vou botar a coleira nele, vou soltar. Botei a coleira nele, né? Abri o portão de madeira e o Alex falou, você vai arranjar ideia? Eu falei, não vou não. Levei ele pro lado de fora. Eu falei, ele dentro do portão, ele é uma coisa, mas quando ele tá na rua, ele não é assim. E soltei, e aí o Alex pegou ela, né? A gente segurou, fez o teste. E quando ele viu que ela tava no cio, ele ficou doido. E aí a gente viu que eles não iam brigar, né? Porque meu medo era eles brigarem. E aí soltamos eles aqui na servidão, né, que é o espaço onde eles correm, e você vai ver aí como é que foi, gente, emocionante. Eu tô muito feliz mesmo. Lembrando que isso não é um projeto profissional, não é um projeto do Canil, mas é um sonho dele, né, que a cachorra dele tenha um filhote, e ele escolheu o Fighter, e eu vou mostrar aí para vocês, tá? Parabéns, filho! Parabéns, Scooby-Doo! De novo! Olha aí, Alex! Ela tá dobrando o rabo pra ele! Pandora safadinha! Escolheu o meu novinho, ó. Filho, já falei que tem que ir no pescocinho dela primeiro. Dá uns beijinhos. Você tem que ser galanteador. Isso. Coisa linda de mãe. Estavam lá embaixo, eu dei zoom, agora eles vieram pra perto de mim. Scooby-Doo, você tá lindo demais!
Meu amigo pediu para deixar cruzar, ó, com a cachorra dele. Ele não é criador, não, ele é pet. Deixei, olha que coisa linda. Coisa linda, hein? Ó, ele não sabe se bebe água, ó. Ou se vai atrás dela lá. Cruzou com ela, muito sapatinho. Olha lá, querido filho. Namorando, né? Tá namorando, né? Ei, filho, tá namorando.